Boa tarde, começando mais uma live de vendas aqui. Aqui é o Gelson da MMs Produtos Thiago, tá? Para apresentar o primeiro carro, beleza? Thiago, fala aí. É, começar comigo, meu nome é Thiago, sou vendedor online da Sorano Veículos, meu irmão. Como que você tá? Tudo bem, galera? Tô bem, seguinte, tô bem. Vou apresentar aqui, ó. O Ford Ka, carro lindo, você que quer ser motorista de aplicativo, 1.0 SE. Olha este carro, galera. Muito bom, muito bom, muito bom. Tá bonito. Calma, tá calma, que ainda tem mais. Baixo KM. Olha por dentro, Jonsão. Coisa linda, coisa linda. E quanto que ele tá aí, Thiago? Cara, o preço... Pode vir aqui que a gente tem um negócio bom pra você. Pequena entrada e pequenas parcelas. Só me procurar. E aí, meu querido? Como é que você tá? Boa tarde. Tudo bom? Como que você tá? Tudo bem, tudo bem. O que você tem pra gente aí? Fala, pessoal. Primeiramente, meu nome é Leonardo. Trabalho aqui com vendas na Sorano Veículos, tá? Aqui eu vou mostrar para vocês agora um Nivus 2021 PSI 1.0. Carro excepcional, uma cor maravilhosa. Essas rodas impecável, roda diamantada. É o modelo Highline. Opa, diamantada. Carro é completaço, seta no retrovisor. Olha o detalhe da seta. Esses detalhes que deixam o carro impecável. Vindo aqui agora, aqui na frente. Olha essa frente, que animal do carro. Olha essa frente. Caramba, esses faróis. Que carrão. É maravilhoso. Maravilhoso. Agora eu vou mostrar o espaço interno para vocês. Pessoal, olha isso. Olha que acabamento. Olha esses bancos em couro. Bicolor. Tá, pessoal? Tá. Ó, carro é excepcional. Detalhes em black piano. Vou dar uma ligada aqui para vocês aqui, ó. Gelson, olha esse volante. Que lindo, cara. Esportivo. Opa! Opa! Ó! Oh. Oh. Que top, qualidade, né, cara? Qualidade total! Ó, oh. Volkswagen. Gente, que painel é esse, hein? Que painel é esse, Leonardo? Que painel é esse, hein? Ó, oh, os detalhes em black piano, tá? No painel aqui, o câmbio automático. Tem no carro sistema start-stop. O carro é lindo, maravilhoso. E olha a tensão nesse volante. E olha a quilometragem, pessoal. Ô, 7.000 km. 7.000 km o carro tem. Tem esses acabamentos aqui, ó. A Sinox, tá? Tem os comandos de som. Carro tem Bluetooth. Carro é completaço, completaço. Faz em média aí mais ou menos uns... Na gasolina aí uns 12, 13. Ô, louco. E olha o tamanho desse motor. É mais econômico que o meu. O carro zerado. O carro é turbo TSI. Olha isso. Olha que qualidade de carro. Que qualidade. Pois é isso aí, hein, galera. Valeu, muito obrigado. É isso aí, galera. Estamos participando aqui da live de vendas Soranos. Ah, espero que vocês estejam gostando, tá, gente? Tem entretenimento, tem carro, tem muita história. Eu vou contar daqui a pouco a história do Fusca Azul. Nossa produtora Mira Mendonça foi atrás da história do Fusca Azul. Vocês sabem de onde vem a história do Fusca Azul? Fusca Azul. Ah, por que tem tanto Fusca Azul em Ponte Nova? Alguém sabe disso? Galera, agora vamos com mais carro ainda. Ó, tem Jennifer Alcântara hoje, tá? Que vai fazer um exercício pra lombar aí, pra quem tiver dor nas costas aí, tá? Então se prepare, tá? Vai ter também a Valéria. Valéria vai trazer aí umas dicas pra vocês sobre consórcios. Né? Fiquem ligados, stay tuned. Ah, e vai ter agora também vendedores. Quem vamos chamar? Vamos chamar o Danilo. Vai Danilo, lá, Danilo. Consultor da Sorano Veículos. Hoje eu vou apresentar pra vocês aqui um carro excelente, bacana.
consumo, carro bem versátil, serve tanto para dia a dia, viagem, você que tem um sítio, pega bastante estrada de chão, é um carro bacana para você. Top de linha, banco de couro, roda de liga leve, câmbio automático, carro é top. Para você que está procurando aquele carro para o dia a dia, carro para trabalho, carro para família, esse é o carro para você. Dá uma olhada no espaço interno desse carro, tá? Ô, louco, Danilo, só carro, hein? Banco de couro, câmbio automático, baixo KM, tá? Carro com apenas 38 mil KM, multimídia original. Opa, top gosta, de linha. Gosta, tá na moda. Esse é o top. Então, galera, para você que está procurando um carro para o dia a dia, para a cidade, para a estrada de chão, ó, 2019, taxinha bacana para estar financiando aqui com a gente. Então, tá procurando um bom negócio, tá querendo trocar de carro, dá um pulinho aqui na Sorano, vem dar uma olhadinha nesse carro aqui. Tenho certeza que nossos vendedores, eu mesmo estarei aqui para atender vocês e vamos fazer um excelente negócio. A gente pega o seu usado na troca, melhor avaliação do seu usado. Valéria, a nossa querida consultora de vendas aqui, tá do consórcio, tá? Ela tem uma mensagem para passar para vocês aí, fiquem ligados aí. Olá, galera, tudo bom? Pessoal, passando aqui para contar uma novidade para vocês, que agora na Sorano Veículos também temos o consórcio, isso mesmo. Hoje temos o consórcio em parceria com a BS Bextrato, uma administradora com mais de 35 anos no mercado. E agora na Sorano Veículos temos o consórcio, onde temos um grupo exclusivo da Sorano Veículos. Então você, meu amigo, minha amiga, que está pensando em trocar de carro, adquirir mais um, escolha a forma com menos custo para você, com parcerias a partir de 240. É isso mesmo, parcelinhas que cabem no seu bolso. Não perca mais tempo. Vem conhecer o consórcio da Sorano Veículos? Galera, hoje estamos com uma condição de uma carta contemplada, fantástica, uma oportunidade incrível. É isso mesmo. Hoje temos disponível uma carta contemplada no valor de R$31.400 com uma entradinha de 12.200 e uma parcelinha pequenininha que cabe no seu orçamento de R$829. Uma carta já contemplada. Então, você que tem interesse na carta, coloque a câmerazinha aí no QR Code que está aparecendo na telinha, fale diretamente comigo para mais informações. Vai daí, Gelson. E aí, tudo bem? E aí, gostaram do recado da Valéria? Ô, gente, é Jennifer Alcântara, tá? Eu vou colocar aqui pra vocês. Estudar, trabalhar, dar conta dos afazeres em casa, tudo isso demanda tempo. Mas e você? Eu quero te ajudar a cuidar de você, a se priorizar, a se amar, a cuidar da tua saúde, a conquistar aquele corpo também que você tanto desejou, o abdômen perfeito, as pernas torneadas, o cu empinado, tudo isso eu quero trazer para você dentro da tua casa. Treinos curtos e intensos, hipertrofia, ganho de massa magra, emagrecimento saudável, com Jennifer em casa. E tá esperando o quê? Se inscreve aqui no meu site, treinopersonalja.com.br. Vem comigo, priorize-se! Olá, sejam muito bem-vindos! Eu sou Jennifer Alcântara, personal de Ilhéus, Bahia, Princesinha do Sul, Terra de Gabriela, Jorge Amado. Vamos ter... Puxa pra frente. Pra trás. Vamos puxar as pernas. Puxa a perna. Você vai contrair o abdômen. Olhar o ponto fixo, que aí você não vai desequilibrar, tá? E puxa bem. Puxa pra alongar. Puxa lá atrás. Se você abrir mais a perna, vai ficar mais fácil. Se você fechar, mais difícil. Então, para quem está começando agora e quer fazer com a perna aberta, fica à vontade. Vamos lá. Mas fecha a perna aí. Olha aqui no chão. Já foi 25 segundos nesse momento, tá?
Paulo, fica aqui meu agradecimento pela participação na live. Consulte aqui e um bora que bora. Priorize-se. Bem. Quem que fez os exercícios aí? Galera, quero saber quem que foi que fez os exercícios aí na sua casa. Acompanhem aí, deixa eu ver qual que tá aqui. Tá, gente? Acompanha o QR Code que tá aqui do lado, tá, gente? Nesse QR Code vocês conseguem falar com o pessoal da Sorano, tá? E lá com o pessoal da Sorano eles vão te orientar aí a falar com os nossos patrocinadores aí, tá bom? Espero que vocês estejam aproveitando, espero que vocês estejam gostando, tá? Vamos entrar agora diretamente com o vendedor, tá? Leonardo. O Léo tá se preparando lá para um carro. Léo, vou te colocar ao vivo agora, hein, meu filho. Vai lá, arrebenta! Live de vendas, Sorano! MM Produções. Graças a Deus. Pra vocês. Tirar até a máscara aqui. Boa. Ó, cuidado aí, distância. O que, da que eu vou aí. Falar agora, hein? Boa. Vendeu? Aí, pronto. Opa! Mercedes. Que é isso? C300. Pessoal, que é isso? Ah, essas rodas adiamantadas, tá? Nossa senhora. Cara, sucesso, o carro é sensacional. Sucesso. Tá? Olha essa frente. Que frente agressiva. Olha esses faróis. Que farol invocado. Olha essa grade da parte da frente. O carro é incrível por fora. Seta nos retrovisores. E agora eu vou mostrar a cereja do bolo. Opa, opa, opa. Olha esse interior. Que isso, gente. O carro é maravilhoso. Maravilhoso. Olha esses Nossa. Bancos em couro. O carro tem teto solar. Vou abrir aqui pra você ver. Olha que show de bola. Caramba, gente. O acabamento desse carro é incrível. É incrível. Olha esse volante. Mercedes não deixa a desejar. Olha esse painel. Vou dar uma ligada aqui nela pra vocês. Cara, olha que carro, olha que acabamento. Que a gente tem sistema de controle de som, controle da aerodinâmica do carro. Aqui, várias funções, várias opcionais. Olha essa tela, que show de bola. Ô louco, gente. Impecável. Olha o acabamento desse volante. Ô louco, só na Sorano Veículos. O carro é show. O carro tem pedal shifts. Carro mega carro esportivo. Olha esse painel digital. Que top, cara. Nossa, nossa. Eu quero, hein. O carro tem 120, tem 26 mil km só. Esse volante é incrível. E olha o ronco desse motor. Você tem as funções no banco dele, tá? Aqui são os controles do vidro, o som é incrível, o acabamento é demais, tecnologia total. Imagina só um carro desse na pista. Aqui você tem motor, você tem qualidade do veículo, um designer impecável. Aqui você tem um carro de luxo com motor potente, um carro excepcional, incrível, pessoal. Tá barato, incrível, tá barato. Incrível. Apaixonado aqui, eu tô. Tá? O carro é excelente. Vou trazer pra vocês aqui. A gente fez uma pesquisa, tá, galera? Só pra vocês verem. A nossa querida Mina Mendonça. Então vocês estão vendo ela aí na tela, nossa querida Mina Mendonça, lá de Viçosa, nossa produtora. Muito obrigado, Mina. Ela trouxe uma história incrível, que é a história do Fusca Azul, né? Vocês sabiam da história do Fusca Azul, de onde que o Fusca Azul vem? Então, o Fusca Azul veio, né? Bom, pelo menos é o que conta essa história aí, né? Veio de Henry Ford, né? Aquele produtor lá de carros, né? Da Ford, não sei se vocês lembram dele, né? Então, o que ele fez, né? Teve um cara da produção. Ele foi pintar os carros, né? Eles pintavam tudo da mesma cor para reduzir os custos dos carros. E eles foram pintar os carros. E quando eles pintaram o carro, parece que a mistura saiu errado, né? E na hora que a mistura saiu errado, ele saiu com a cor azul em vez de sair da cor preta. Aí ele deu um tapa nas costas desse profissional. Pô, entendeu? Eu não sei por quê. Ponte Nova é uma cidade em Minas Gerais, tá? Lá em Ponte Nova, gente, tem muito Fusca Azul. Eu não sei por quê, né? Olha aí na foto aí, ó.
todas essas fotos são de Ponte Nova, Minas Gerais. Um abraço para todo mundo de Ponte Nova, tá, gente? Um abraço para todo mundo de Rio Claro. Não, o pessoal da Subsolo TV também. Hein, galera? Muito bom. Lembra? Boas lives, hein? Vai, Nutão! Aí, galera, lembrando aí que o QR Code no canto aí tá, dá acesso aí ao pessoal de atendimento aí da Sorana, hein? Bons negócios, hein? Você tem razão de correr assim nesse frio, mas veja o meu Rio de Janeiro. Vai, Nutão! Ô, gente, eu conheço o Nutão há tanto tempo, gente, que vocês não terem noção. Não sei nem que falar em que ano que eu conheço essa peça, tá? A gente tocou em banda junto. Thiago vai entrar em ação agora, gente. Será que Thiago vai entrar nessa live? Muito bom, muito bom. Yeah! Gelson, primeiro eu queria mandar um abraço para todos os trabalhadores. Dia primeiro hoje, né? Um abraço para todos os trabalhadores. Parabéns. E outra coisa, mês das mães. Mês das mães. Você sabe que mãe não tem dia certo, nada. É sempre, né? Mãe é sempre. Então, que tal presentear sua mãe? Que esse HB20 2019. Gelson, olha esse carro. Interior dele. Presentear olha... sua mãe, sua esposa, a mãe dos seus filhos. Imagine isso. Apresentei a eu, né? Apresentei a eu, pô. Não, é, também, todos. Painel Bluetooth, é? Sim, com certeza. Pra você ouvir seu Spotify, suas músicas. Pra você ouvir aqui o Nilton. Imagina você ouvindo o Nilton aqui no carro. Ô, beleza. Na live de venda Sorano. Com certeza. Olha o detalhe desse carro, Gelson. Tiago, que isso, Tiago, tá muito bom isso. Rapaz, poxa, tá de graça, tá de graça, tá de graça. Com e aí, certeza, gente, ó, acessa, tá de graça, tá de graça. Acessa o QR Code aí do lado da tela. Agora, gente, vai pra Sorano. Onde que é a Sorano aí, Tiago? Aqui a gente tá localizado na Avenida Rio Claro. Pertinho do Lago Azul. Aqui é o ponto de referência do Lago Azul. Você já vai ver galera, a loja enorme todo mundo aqui. Na Sorano, hein? Vou chamar agora o próximo... Ô, Thiago, obrigado. Acessa o QR Code aí, tá no canto da tela. Fala com o WhatsApp do atendimento, tá? Acessa aí, ó, gente, soranoveiculos.com.br, tá? Vou com o Leonardo agora. Bora, Leonardo, bora. Maravilha. Ô, Gelson, vamos lá. Saindo um pouquinho da linha Premium, aqui que eu tava mostrando pra galera, vou mostrar um carrinho bacana pro dia a dia. Bora. 2017. Olha a traseira desse carro, que bonito, cara. Olha essa tampa com esse acabamento em vidro, tá? Aqui é vidro no carro. Olha, símbolo da Fiat, o símbolo moderno, tá? Ele é o modelo Ace One. Que carro legal, né, cara? Muito legal, muito bonito. Tá muito bonito esse carro, hein? Ó, carrinho bacana pro dia a dia. Economia de moto, cara, de moto. Carrinho desse é muito econômico. Aí pra galera participar aí de um, fazer um Uber, é, trabalhar, o carro é bem legal. Faróis, ó, máscara negra, tá? O carro é bem bacana. Mostrar o interior aqui pra vocês. Olha que carro bonito, cara. Nossa, olha esse banco. E esse estofado, hein? Olha o detalhe do estofado, que show de bola, né? Que isso, carro... que isso. Bacana, os vidros do carro são elétricos. Show de bola, show de bola. A Fiat foi sensacional nesse carro. Foi, gostei muito, Léo, gostei muito. A gente tá chegando no final da live de vendas, tá, gente? Ó, de novo, tá? Acessem aí no QR Code no cantinho da tela. Opa, desse lado aqui. Acessa aí no cantinho da tela, tá, gente? QR Code. O canal da atendimento da Sorano, tá? Eu vou colocar agora, gente, vocês vão ver. Espero que vocês tenham gostado do programa. A gente tá chegando ao fim, tá? Muito obrigado, Jennifer, mas ó... Acho que vocês vão gostar. Vou colocar o vendedor agora, Danilo, tá na live aqui. Vocês vão ver do que eu tô falando, tá, gente? Ele vai trazer para vocês dois carros, tá, gente? Se preparem. Ó, galera, fala, essa Danilo. É a queridinha. Todo mundo quer, hein? Ó, picape Estrada 2014, motor 1.8, o Locker. Essa tá impecável. Ó, essa é a cabine estendida, tá, galera? KM baixo,
pneus praticamente novos, tá aquele carro filé, ó, se liga no espaço interno dela. Ó, e essa entrada aí, hein? Ó, e esse estofado, hein? Tudo de primeira, super conservado, aquele carro que tem procedência, todo revisado. E essa aqui, a cabine estendida, ó, ela tem o banco atrás, então dá pra andar em família aí no carro, tá? Ó, tem espaço demais, velho. Essa é top. Essa aqui é difícil de achar, mas aqui na Sorano você encontra. Então, ah, tá brilhando, tá brilhando. Se liga nessa. Que é isso, Danilo? Essa aqui, Danilo? Tá difícil até de mostrar, que parece um caminhão. Que é isso, gente? Olha o tamanho desse carro. Dá uma olhada nessa frente. Essa daqui é pra você que gosta de carro alto. Esse aqui é bonito. Praticamente isso aí, galera. Aí o Léo aí, ó. Abraço pra galera aí, Léo. Obrigado, valeu. Ó, o Thiago aí, ó, o Felipe aí. Pô, Felipe, tava vendendo no pátio, né, meu filho? Não entrou, mas é nóis. Na próxima tamo junto. E o Danilo aí. Valeu, Danilo. Obrigado, hein, galera. É isso aí, galera. Tamo junto. É isso aí. Vem pra Sorano. Galera, tamo chegando ao fim de mais uma live de vendas Soranos, tá? Queria agradecer, tá, gente, a todo mundo que participou, todo mundo que fez isso possível, todos os patrocinadores que quiseram entrar e não entraram, ah, que isso é o melhor de tudo, não é mesmo? Vamos lá, vamos para a próxima live, tá? Vamos para a próxima live de vendas, nos acompanhem. Vai na Sorano, vocês viram quantas promoções, tá? Vai falar com a galera, tá? Que com certeza vocês vão ter o melhor atendimento. Live de vendas Sorano! A maior live de vendas de Rio Claro e região. Live de vendas Sorano. O maior feirão de carros de Rio Claro e região.